algum remédio natural para alguma coisa porque isso é uma coisa que é muito vendida uhum. Té, fórmula milagrosa na internet você sabe mais do que eu que tem Sim, sobrando infelizmente assim. não. tem tratamento natural para ejaculação precoce que não seja um acompanhamento com um especialista não não tem para ejaculação rápida porque o que que o que que está por trás de uma ejaculação rápida é um nível de ansiedade altíssimo então você tem que tratar a ansiedade então, assim, naturalmente não tem, tá? Então, necessariamente precisa aí, de toda uma orientação específica, tanto no sentido emocional como no sentido físico. porque que, Ed? Porque ejaculação rápida, é, ele inicia normalmente através, então, das emoções que se alteram, saem do lugar de conflitos, é, de problemas psicológicos, enfim então a pessoa vai para a cama ansiosa, nervosa, agitada e aí não aguenta o estímulo sexual e ejacula. Conforme essa essa situação, se ele não resolve esses problemas emocionais que normalmente falando de Homem, né, eles estão mais devagar para ir buscar uma ajuda profissional e realmente resolver, ele vai para uma outra relação, goza rapidinho de novo na terceira de novo e aí por diante. O corpo aprende Mediante um estímulo sexual, mediante né, qualquer coisa, a gozar rápido. Ah. Então, o, o corpo é condicionado, o pênis é condicionado a ejacular rapidinho. Então, a gente fica, na verdade, com duas dificuldades: a psicológica e a física, por condicionamento físico. Então, por isso que, para tratar a ejaculação rápida, precisa das duas orientações. E não tem, não existe remédio natural para isso. Se ouvir isso, e infelizmente a internet di divulga muito isso, é, é fake. O Zetzi aqui nos nossos comentários, ele fez uma pergunta aqui que eu acho pertinente. Hum. E a maconha? Maconha ajuda na ejaculação precoce? Teria como ajudar? Então, tem alguns casos que tem mostrado que ajuda, mas o uso frequente da maconha vai possibilitar uma disfunção erétil. Não pode ser que você resolva um problema e cria outro. É. Não, mas aí Deus tá de sacanagem, né? Não é bem Deus, o, né? É, não. O homem, né? Mas, pô, caramba, tu tu resolve. Mas, pô, vamos, vamos, vamos ser justo. Você resolveu o problema da disfunção erétil porque nem metendo você vai mais, né? Você não gosta rápido se você não botar lá dentro. É. Não. Então essa questão aí, assim, a maconha a gente sabe que ela relaxa. É, uhum. O que ajuda o homem a retardar um pouco. Mas ela tem outras propriedades. Então, assim, o que eu estou falando é em cima de algumas pesquisas né, científicas que mostram que não é ainda aconselhável a maconha como tratar para tratar uma ejaculação rápida. Ouviu galerinha do 4 e 20 é. Paga esse baseado daí, senão vai dificultar a questão na cama, tá? Até porque não só né, possibilita a bruxada, como também a perda do interesse do sexo, né? O baixo desejo sexual. Porque assim, daí vão buscar outro, satisfação de outros desejos, né? Que é o que É um miojo, <laughs> é uma esfirra de queijo com rabido Rabi do mais um ou menos isso, é, um dogão assistir, completo. Assistiu um Bob Esponja, quem <laughs> quer... É? Pô, pelo amor de Deus, né? Justamente. Esse que você acabou de assistir foi um corte do nosso podcast com a Eliane Mariucci, sexóloga e terapeuta. Caso você queira assistir o episódio completo, vou deixar ele aqui do lado, junto com outro vídeo que com certeza você vai gostar. E não esquece de se inscrever no nosso canal, senão o seu pinto cai. Valeu!